Tiempo. Abre una. Gravado. Vai agora. É... Não desperta. Não tem que fazer mais. Sai, não, daqui a pouco. Bora. Ganha. Ganha isso. Vai, Joana.
Catum. Vai, não é para estirar tanto, vai. Opa! Organiza. Vai. Bora. Anda, Mariana. Vai, jogo. Bora. Ai, o segundo. Isso, tira-te para dentro da área. Outra. Calma, Bruno. Bora. Bruno! Vai, Joana.